Hoje eu vim aqui para fazer um pequeno comparativo desses três lápis aqui, que é o Norma da linha Escolar, o Léo e Léo Ouro e o da linha da Norma Atelier. Muita gente sempre me perguntou, e eu também sempre tive a dúvida e curiosidade de saber se valia a pena comprar o Léo e Léo Ouro e o Norma da linha Escolar. Como vocês podem ver, a caixa é super parecida, é basicamente igual. A gente só percebe uma mudança aqui e aqui, que esse aqui é maior e óbvio dos nomes, mas é basicamente a mesma coisa. E eu sempre quis testar os dois. Eu comprei primeiro o Norma e comprei agora recente, há uma semana mais ou menos, o Léo e Léo Ouro. E já comecei a usar e decidi fazer esse comparativo para vocês. Para vocês entenderem as principais diferenças dele e saberem se realmente vale a pena ter os dois ou escolher entre um. E também a opção do Norma Atelier, que esse já não é fácil de encontrar, porque ele já não é mais fabricado, não tem mais fábrica aqui no Brasil também. Mas eu queria também testar. Eu já tinha esse daqui quando eu comprei esse e eu fiquei super na dúvida e até então não tinha visto nenhuma resenha que tivesse algum comparativo. Eu já tenho alguns vídeos sobre lápis de cor aqui no canal. Eu vou deixar aqui embaixo para quem ainda não viu. Mas esse aqui eu quis fazer assim com essas marcas assim pontual para vocês entenderem qual que é a diferença dos dois. Então vamos lá. Eu vou começar aqui mostrando o Léo e Léo, o Léo e Léo Ouro, da linha Ouro, que foi o mais novo, né, que eu comprei. Eu encontrei numa papelaria lá ali perto da Paulista, na Rua Pamplona, e eu decidi comprar pra testar. Ele foi um preço bacana, foi R$25,90. E ele é basicamente assim, a mesma caixa e também tem 36 cores, assim como o Norma e o Norma Atelier. Também vem uma apontadora aqui. E, como vocês podem ver, é super parecido. Também tem uma ponta de 4 mm. É da marca Leonora, que é aquela marca dos lápis Léo e Léo comum, que a gente já conhece e escuta muito falar que não são bons. Mas eu quis muito testar esse daqui porque eu vi várias resenhas de pessoas mostrando em fotos, nos Instagrams. E eu quis fazer aqui resenha pra vocês. Então, vamos lá. Os lápis, eles são bem bonitos. Eles são assim, com essa linha dourada aqui. Tem o nome Léo e Léo. E aqui tem o nome da cor e a numeração. Então, achei bem legal. É um lápis bonito, no formato triangular. Ele tem a ponta mais grossa, como vocês podem perceber aqui. E tem várias cores. Eu fiz uma tabelinha aqui, eu não vou pintar, conseguir pintar todos, mas eu só fiz uma tabelinha aqui pra gente conseguir visualizar aqui a diferença de algumas cores. Então, né, vou começar com essa cor aqui. Não julguem o meu quadradinho que está super mal pintado. Olha só pra vocês conseguirem ver mais ou menos a cor. A primeira impressão que eu tive dele é que ele é macio, de acordo com o que a gente entende, né, de macia dos lápis, sendo que ele não é um lápis aquarelável. A ponta dele, por ser grossa, você permite que você pinte áreas um pouco maiores. Mas também com o apontador, por exemplo, o apontador da Norma, que é esse daqui, você consegue fazer uma ponta bem fina. Então, se você não gosta de ponta muito grossa, não tem problema. Você consegue tranquilamente fazer a ponta dele, ele vai ficar mais fininha. Vou pegar uma outra cor aqui pra gente ver. Eu gostei bastante, tá? Vou pegar esse amarelo aqui. Gostei muito, me impressionei com a qualidade. Ele realmente é super diferente do Norma. Do Norma não, gente. Do Léo e Léo tradicional que a gente tá acostumado. Que a gente tá acostumado a ver, né? O pessoal reclama muito da qualidade. Esse daqui já não acontece isso. Eu achei umas cores assim bem diferentes. Então, eu gostei bastante. E eu acho que super vale a pena. Não me arrependi de ter comprado esse lápis. E eu gostei muito mesmo. Olha, as cores são bem legais. É que a luz tá um pouco diferente, ela tá estourando um pouco. Mas as cores, elas são bem mais intensas do que realmente dá pra ver no vídeo. Mas eu gostei muito mesmo e eu recomendo esse lápis. Foi um lápis super em conta, foi R$25,90.
Vocês podem ver, tem umas cores bem legais. Então, eu gostei bastante do Léo e Léo Ouro. Agora eu vou falar aqui do Norma Escolar. Ele tem 36 cores, tá? É esse aqui, que todo mundo já conhece, tá acostumado a ver. Ele não é... Eu não acho que ele seja tão fácil de encontrar, mas eu achei ele super bacana. Esse daqui já foi bem mais caro. Eu paguei R$50 nesse daqui, enquanto que no Léo e Léo foi R$25, então foi a metade do preço. E é, o que eu achei diferente foi a ponta. A ponta dele também tem 4 mm, só que eu achei que a ponta, o formato da ponta dele é um pouco diferente do Léo e Léo. O cabo também tem o nome Norma, a numeração, e aqui tem as cor, o nome da cor. É um lápis super bom também. E vamos ver aqui como que ele é. Pintando assim, eu consigo perceber um pouco de diferença entre ele e o Léo e Léo. Em questão de maciez, eu acho. A pigmentação é bem parecida, mas em questão de maciez, eu achei esse daqui um pouco diferente. Não sei dizer sinceramente se é mais macio ou menos macio, mas é super parecido. Eu acho que esse daqui ele é um pouquinho mais macio do que o Léo e Léo Ouro. Só que nada tão gritante. Então, por exemplo, se você não quer comprar os dois, ou se você encontrou o Léo e Léo primeiro, eu acho que vale super a pena você comprar o Léo e Léo, porque realmente as cores são um pouco parecidas, não são muito iguais como eu imaginava. Mas eu acho que vale a pena, sim, vocês até optarem pelo Léo e Léo Ouro por ser um pouco parecido. Isso eu estou falando se por acaso vocês não encontrarem o Norma. Ou também tiverem curiosidade de testar, eu acho que vale a pena. A gente, tá bem feio, né, a pintura. Mas é só pra eu mostrar mesmo pra vocês mais ou menos como é. Aqui tem algumas cores. Vocês conseguem ver que o Norma, normal, ele deixa um pouco de ranhura, quanto o Léo e Léo não deixa? Eu achei isso interessante. Claro que isso não ocorre em todas as cores, isso só ocorre em algumas cores. Mas, no geral, eu achei que os Léo e Léo, eles deixam um pouco menos de ranhura. E sobre os lápis, eles também têm um formato triangular, assim como os da Léo e Léo. E a ponta também de 4 mm, só que eu achei que a ponta é um pouquinho só diferente, mas nada demais. Agora vamos ver o Norma Atelier pra gente poder fazer aqui o comparativo geral. Bom, diferente do Escolar e do Léo e Léo, o Norma vem assim, nessa latinha que eu já mostrei pra vocês. E o formato dele é diferente, ele tem um formato redondo, tá? E tem a ponta aqui da cor da mina do lápis, tem o nome da cor, a numeração e aqui gravado o nome da marca. E vamos ver aqui como que ele se comporta, né? Como que ele é. Em questão de maciez, eu acho que é basicamente a mesma coisa dos dois lápis. Vou pegar uma outra cor aqui pra gente testar. Questão de maciez, eu achei bem parecido, só que é como eu falei, depende muito da cor do lápis que você tá pintando. Tem cores que são mais macias, tem cores que são mais durinhas, tem cores que deixam aquela ranhura e tem outras que não deixam. Mas, no geral, o que eu achei desse lápis é que ele, no geral, ele é um pouco mais macio do que o Léo e Léo e do que o Norma Escolar. As cores também são um pouco mais intensas, eles têm cores diferentes, o que eu achei bem legal também. Tem cores diferentes e também não deixam tanta ranhura como o Norma Escolar. Vocês podem ver, por exemplo, esse verde aqui, ele não fica tão ranhura. Quer dizer, esse verde aqui, ele fica um pouco mais de ranhura, já esse aqui não fica. E aqui eu vou pintar com verde aqui, só pra gente conseguir visualizar
um pouco aqui. Ó, eu tô pintando aqui com ele e já tô percebendo que ele deixa um pouquinho menos de ranhura do que o Norma escolar normal. Mas isso não quer dizer que o lápis seja melhor ou pior. Eu acho que vai da proposta do lápis, da mina também. Então esse daqui não deixou muita ranhura, quanto que esse já deixou um pouco mais e esse também não deixou. É que como eu falei, gente, a luz tá um pouco diferente aqui. Pra mim eu tô vendo um pouco mais escuro, mas no vídeo tá um pouquinho mais claro. Então, como eu falei, os lápis são um pouco diferentes, né? Em questão do formato, né? E que ele tem isso daqui. Esse daqui é um lápis mais profissional, o Norma Atelier é uma linha profissional. Também vem 36 cores, tá? Nessa lata aqui, maravilhosa. Mas eu já mostrei pra vocês, então não vou ficar me atendo muito a isso. Mas eu só queria mostrar pra vocês mesmo um pouco da comparação dos três. Agora eu vou falar um pouco pra vocês o que eu achei dos três e se vale ou não a pena realmente vocês investirem nos três ou comprar só um ou trocar um pelo outro. Bom, gente, minha percepção geral foi a seguinte: o Léo Ouro e o Norma são os mais em conta de todos. Esse aqui custou R$25,90, esse aqui custou R$50, então esse daqui é bem mais em conta do que esse. Enquanto que esse daqui ele custa em média R$180. Assim, a princípio ele custava R$60, mas como ele não é mais vendido, não tem mais para fabricar, não fabrica mais e é super difícil encontrar também. Então esses daqui, se vocês encontrarem por acaso, vocês vão encontrar de uma média de 100 a R$200, que foram os preços que eu já vi. Esse daqui vem numa latinha maravilhosa, né? Que eu já mostrei em outros vídeos. Vem assim, todos enfileirados, com 36 cores. Todos os três vêm 36 cores. Com relação ao lápis, vou pegar três aqui de tom verde. Com relação ao lápis, o Léo e Léo Ouro e o Norma são super parecidos. Os dois, ambos têm uma ponta de 4 milímetros e tem um formato triangular, tá? Muda aqui, mas é pouca coisa, mas mesmo assim os dois têm gravação em dourado. E o Norma Atelier, ele é nessa madeira assim. A gente percebe que é um pouco mais profissional, né? A embalagem, o corpinho dele, do que esses dois aqui. Mas com relação a isso, eu acho que todos três têm um bom formato e não deixam nada a desejar. Com relação à ponta, é a mesma coisa. Todos três, esses dois aqui têm a ponta mais grossa. Esse aqui também não tem a ponta tão fina, mas os três são super fáceis de apontar, então não tem nenhum problema. Com relação à pigmentação dos lápis, eu achei que os três cumprem, um bom papel nessa questão. O Norma Escolar, eles são macios. Os Norma Atelier eu achei que são ainda mais macios. E o Léo e Léo Ouro também são macios. Mas entre os três, o Norma Atelier é o mais macio de todos, na minha opinião, na minha percepção. Com questão das ranhuras, eu acho que o Norma Escolar ele deixa um pouquinho mais de ranhura do que o Atelier e do que o Léo e Léo. Mas também não é nada tão demais. Isso acontece só em algumas cores. Mas eu acredito que todos os lápis acontecem isso. Então não é um problema. Eu achei que isso não é um problema. Com relação aos valores, eu já expliquei que esse daqui é o mais em conta de todos. Mas eu não me arrependo de ter nenhum dos três. Eles são parecidos, só que as cores. Um ponto que eu queria falar pra vocês é que as cores deles não são iguais como eu imaginava. Tipo, as cores, elas são. Temos cores parecidas, mas não são iguais. Como eu comprei primeiro o Norma Escolar, eu fiquei super na dúvida se valeria a pena investir nesses aqui ateliê. Só que eu não me arrependi porque as cores, não são iguais, tá? Todas as cores, nenhuma é repetida, desses aqui para esses aqui. Então eu não me arrependi e eu achei que valeu a pena. Com relação ao Léo e Léo, a mesma coisa. As cores do Léo e Léo pro Norma, eu sinceramente achei que são bem diferentes. Tem sempre aqueles tons que vêm nos lápis comuns que a gente está acostumado a ver, mas não são iguais. Então, assim, se vocês gostam de lápis, assim como eu, se vocês gostam também de testar lápis novos, testar as texturas e ver qual lápis vocês mais gostam, eu sinceramente acho que vale sim a pena
ter os dois ou os três, ou escolher só entre esses dois, que é o mais, são os mais fáceis de encontrar e também os mais baratos. Então, eu quis fazer esse vídeo para poder falar um pouquinho mais para vocês o que eu achei e mostrar os testes também. Eu vou até mostrar para vocês aqui os testes que eu já tinha feito para os vídeos passados. Esse daqui é o teste do Norma Atelier. Essas aqui são as cores, como vocês podem ver, ela quase não deixa ranhura, então eu gostei muito mesmo. Aqui eu tenho o do Norma, normal. Aqui vocês conseguem ver um pouco mais de ranhura dos lápis. Eu só não tenho ainda o teste do Léo e Léo, porque eu ainda não fiz, como é um lápis novo, eu ainda não fiz os testes. Mas eu já tô aqui mostrando pra vocês mais ou menos um pouco da diferença dos dois. Então, gente, era basicamente isso, né? Não foi um vídeo super extenso. Era mais um bate-papo mesmo pra eu contar um pouquinho pra vocês da minha percepção, porque era uma dúvida que eu soube que eu tinha, então eu precisei comprar os lápis mesmo por minha conta, sem saber muito bem, pra testar. Eu só sempre vejo mesmo fotos nos Instagrams e comentários, mas eu ainda não tinha visto uma resenha, alguém falando um pouco sobre eles. Então, no meu aval geral, eu acho que sim, que vale a pena ter os três. Ou, como eu falei, se vocês por acaso quiserem uma opção mais em conta, vai no Léo e Léo, porque ele é super bom. E as cores são um pouco parecidas, mas não chegam a ser iguais. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Quem ainda não é inscrito no meu canal, não se esquece de se inscrever e dar um joinha aqui embaixo pra eu ficar sabendo se vocês gostaram. E também deixem sugestões de vídeos que vocês querem ver pra que eu possa ver e gravar pra vocês, tá? Então é isso, um beijo e até os próximos vídeos.